Olá, seja bem-vindo à TV Espírita Nosso Lar. Hoje nós vamos compartilhar uma mensagem do livro Busca e Acharás, na psicografia do nosso querido Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz. Essa mensagem está no capítulo 18 e é intitulada Confiança. Estação Espírita. Deus abençoando o seu dia. Se você está a ponto de cair da confiança para a negação, tome alguns momentos para refletir, conversando consigo mesmo. Se o desânimo lhe bate à porta em razão de alguma dificuldade, recorde que a dificuldade é sempre uma lição por aproveitar, ao passo que o desânimo nunca auxiliou a ninguém. Se a irritação lhe cria aborrecimentos, o azedume é simplesmente uma nuvem entre você e a realidade. Se você cometeu algum erro, isso significa tempo de aprender e não de desistir. Se os outros falharam, eis chegado um instante de mais confiança em Deus e em você mesmo. Se injúrias apareceram, você encontrou a ocasião de agir e servir mais, conquistando a confiança dos outros. Se temores lhe invadiram a mente, lembre-se de que sem o comando seguro, não há máquina que funcione. Se a enfermidade lhe visita as forças, estará você no grande momento de praticar a sua fé sem desacreditá-la. Confiança é a sua coragem de superar-se, realizando o melhor ao seu alcance. Se você está procurando a felicidade pela prática do bem, não perca o seu dia com dúvida e desalento. Porque confiando em Deus e em você mesmo, basta seguir em frente com seu trabalho e você a encontrará. Que Deus nos abençoe a todos.